Durante o mês de fevereiro, a Casa do Passo recebeu a peça A Utopia de Cá. Numa parceria com a Câmara Municipal da Figueira da Foz, o grupo Fatias de Cá contou a história de Thomas More, decapitado em 1535 por não ter jurado concordância com a supremacia do rei de Inglaterra, Henrique VIII. Boa noite. Eu conheço o Thomas More desde os anos 60, eu li uma utopia. Ainda andava no liceu, ainda não tinha chegado à universidade, no liceu de Vila Real. E foi um livro que marcou, justamente porque abordava aquilo que era, já nos meus 18, 19 anos, a principal utopia da minha vida. Thomas, pai! Lorde Chancellor, mas loucura é esta? O rei visita todos os dias. Não era para ser uma visita surpresa. Estavas a pensar que se vê o meio cheio. Eu estou vestido por baixo, disse, não é? Thomas! Não faça cerimónia, Thomas. Não faça cerimónia. Uma passagem seca. Andava a passear no teu. Veja lá. Variá-las. O que nos interessa é o presente que deu ao juiz. Contem, senhor, como foi. Eu mandei-lhe um cálice, meu senhor, de prata, que me custou 100 chelins. O senhor secretário esqueceu-me que ele estava lá naquela noite. Tem de se lembrar destas coisas. Senhor secretário, estou sincero.